digníssimos representantes das organizações e entidades aqui presentes, excelentíssimos senhoras e senhores, individualidades, personalidades e outras autoridades, incluindo os senhores agentes da GNR, autoridade aqui presente, como já vimos ao longo do IP3, senhoras e senhores utentes e, felizmente, sobreviventes do IP3, penso que não têm marcas, enfim, de qualquer problema que tenham tido, apesar de tudo. Ilustres convidados e convidadas, meus senhores e minhas senhoras, caros colegas e caras colegas, excelentíssimo senhor que nesta contra-inauguração diz que é uma espécie de primeiro-ministro, ok? Obrigado por terem vindo. Não temos croquetes como havia há 4 anos, já se disse, para podermos matar o bicharoco de quem saiu mais cedo de casa ou para saciar aqueles que continuam a comer tudo, nem que sejam croquetes, mas não foi por esquecimento. Por acaso, quando estávamos a preparar esta contra-inauguração, até nos lembrámos que não seria pior arranjarmos alguns croquetes. Mas fica para a próxima, pois a manter essas políticas deste governo, nós não tenhamos dúvida que ocasiões para comer croquetes é que não vão faltar nos próximos anos. Estamos aqui neste ato festivo, que até acaba por ter alguma solenidade, para assinalarmos os 4 anos do anúncio da grande obra do IP3, obra essa que em 4 anos estaria concluída. Lembro que em 2 de julho de 2018, o Sr. Primeiro-Ministro era muito claro ao afirmar que, no entanto, para se fazer a obra não seria possível resolver os problemas da carreira dos professores. Passaram 4 anos, a obra não está feita e por isso é absolutamente legítimo que o povo dos caminhos, aqui não é de Santiago, mas dos caminhos que vão da cidade de São Teutónio à cidade da Rainha Santa, vulgarmente conhecidos por IP3, não é? Possam pensar que a culpa é dos professores, que terão visto os problemas da carreira resolvidos e, se calhar, até com ganhos acrescidos. Coisa que, mal comparada, é qualquer coisa do género semelhante àquela decisão de olha, falta um aeroporto, vamos fazer 2. E, portanto, algo do género, é preciso recuperar o tempo de serviço roubado aos professores? Pois bem, recupera-se e bonifica-se pelos anos que eles tiveram à espera. Mas mais ainda, provavelmente até se acha que também se acabaram as cotas da avaliação, as vagas da progressão, acabou-se a precariedade laboral, até porque o Sr. Primeiro-Ministro dizia na Rádio Renascença em 2019 que a precariedade é proibida e nenhum governo está acima da lei. Portanto, provavelmente também se terá acabado os abusos e ilegalidades nos horários de trabalho e ainda do género, e porque estamos num ato festivo, eu diria, e do género, quem leva estes 4 cobertores ainda ganha um trem de cozinha e 6 toalhas turcas de banho, do género disto, não é? Ainda se aplica aos professores a pré-reforma e antecipa-se sem penalizações o acesso à aposentação. É legítimo quem conhece o IP3 e o estado em que ele está que pense que os professores estão no bem bom com todos os problemas resolvidos. Mas nós podemos garantir ao povo da Espinheira, do Lourvão, do Botão, de Friumes, de São Paio do Mondego, de São Pedro de Alva ou de Penacova, bem como a todos os devotos e devotas que em outubro de cada ano se deslocam ao Mosteiro do Lourvão para celebrarem as Santas Rainhas, as Beatas Dona Teresa e Dona Sancha, que a culpa do estado do IP3 não é dos professores, pois o tempo de serviço que cumpriram e lhes foi roubado continua por ser devolvido. Podemos assegurar ao povo de Porto da Raiva, de Oliveira do Mondego, de Travanca do Mondego, bem como a todos os que em turismo gastronómico aqui se deslocam na época da lampreia, que as dificuldades que continuam a passar no IP3 não têm a ver com a eliminação dos bloqueios na carreira docente, mais concretamente as vagas que impedem a progressão a alguns escalões, porque ainda no passado, dia 24, a semana passada, fez ontem uma semana, o partido que governa, o partido do seu primeiro-ministro, com o aval do maior partido da oposição e de mais uns trocos, voltou a reafirmar no Parlamento uma posição contrária a essa mais do que justa medida. Queremos dizer ao povo das localidades que têm por horários Nossa Senhora da Assunção, São Mamede, São Tiago e Santo Isidoro, como bem sabeis todas no Conselho de Mortágua, que os martírios a que sujeitam, e não me refiro aos santos, refiro-me mesmo
ao povo destas localidades os martírios a que sujeitam quando precisam viajar no IP3, alguns diariamente, não resultam do facto de o governo ter acabado com o regime de cotas na avaliação de desempenho dos professores, cotas essas que não só pervertem a própria avaliação, depois também anulam os efeitos positivos que o reconhecimento do trabalho docente deveria permitir, quer dispensando de vagas, quer acelerando a progressão. Ao povo do Chamador, de Óvoa, do Vimieiro, do Rojão Grande, mas também do Rojão Pequeno, da Venda do Sebo e ainda de Santa Combadão, o que temos a dizer é que não é por culpa dos professores que o IP3 não mereceu as obras que já deveriam estar concluídas hoje. Este troço entre Viseu e Coimbra, com 77 km, foi construído em 1999, ano em que saiu o Decreto-Lei 149-99, que consagrava a manutenção da paridade entre a carreira docente e a dos técnicos superiores da administração pública, ao abrigo do qual, só para se ter uma ideia, há 17 anos, em 2005, antes do governo de José Sócrates, que contava com a dona Lourdes Rodrigues como ministra da Educação, tá bom? Antes desse governo começar a atacar furiosamente a carreira docente, em 2005, era possível um professor a meio da carreira, entre os 20 e os 26 anos, que esse professor tivesse um salário, em regra, 1.000 euros superior em valor ilíquido, porque líquido era maior, àquele que têm hoje os professores, com o mesmo tempo de serviço. Isto prova que o IP3 não se degradou devido à valorização da carreira dos professores. Nada disso. Foram almas gêmeas, o IP3 e a carreira docente, no que toca ao rumo da degradação. Foram almas gêmeas José Sócrates, Passos Coelho e António Costa nas políticas que impuseram esse rumo. Ao povo de Valverde, ao povo das Canas de Santa Maria, de São Miguel do Outeiro e da Sabugosa, da Caraposa e da Carapuzinha, do Casal Novo, do Casal do Rei, do Casal de Baixo e também do Casal de Cima, temos a dizer que, no fundo, ao povo do Conselho de Tondela, que os sacrifícios a que se sujeitam ao circular no IP3 não teve a ver com a resolução do grave problema da precariedade em que se encontram milhares de professores em Portugal, dos quais mais de 11 mil já têm mais de 10 anos de serviço em contratos a termo. Destes, 5 mil já passaram a barreira dos 15 anos e destacam-se ainda um contingente de 1.900 já com 20 anos de serviço ou mais e, portanto, que sabem que é quase preciso chegar aos 50 anos de idade para conseguir entrar num quadro, na carreira e garantir alguma estabilidade. E eu digo alguma, porque muitas vezes esta estabilidade no quadro acontece a 300 ou 400 quilómetros da área de residência. Mas pode querer o povo de Fail, de Vila Xandessá, de Fragosela de Baixo, mas igualmente de Fragosela de Cima, que as obras do IP3 continuam ao ritmo das obras de Santa Igrácia. Mas tal não se deve ao facto dos professores terem finalmente visto resolvidos os abusos e as ilegalidades que continuam a abundar nos seus horários, nem tampouco resulta de finalmente terem sido tomadas medidas que permitam rejuvenescer o corpo docente das escolas, deixando aposentar os mais antigos num tempo justo e adequado ao desgaste causado por esta profissão tão exigente. Há dias assustei-me. E assustei-me com o facto da cidadã japonesa Kei Tanaka ter falecido no passado dia 19 de Abril, e paz à sua alma, já com 119 anos. E digo, isto não pode significar que passe a ser essa a idade de referência do próximo ajustamento da idade de reforma dos professores e de todos os funcionários públicos. Concluo, meus senhores e minhas senhoras, concluo, excelentíssimo senhor que nesta inauguração diz que é uma espécie de primeiro-ministro, fazendo votos para que não seja necessário voltarmos cá dentro de 4 anos para nova contra-inauguração da obra. É porque nem sei se daqui a 4 anos o senhor primeiro-ministro podia cá vir dizer ou o IP3 ou a carreira docente, porque se calhar já não terá docentes na carreira que o pessoal pôs todo a andar e os jovens não vieram para cá. Se calhar, se vier cá há 4 anos, tem que dizer coisa do género:
ou o IP3, ou aumentar o salário aos médicos, ou alguma profissão que ainda exista, qualquer coisa assim do género, porque, de facto, desta maneira, professores é capaz de ter dificuldade. A questão de continuar na mesma, temos de admitir que ainda haverá quem circule no IP3, por não ter alternativa a ir aqui angustiado e ansiando chegar inteiro ao destino. Podemos até admitir a existência de alguns profissionais devidamente qualificados, que estão pelas escolas, pelos agrupamentos, mas a maioria também por não ter alternativa, mas andam exaustos, angustiados, cada vez em menor número e ansiando chegar inteiros à aposentação. Mas num caso e noutro, teremos de falar em sobreviventes. Os sobreviventes do IP3, os sobreviventes da profissão de professor. Esperamos não chegar a esse ponto. E por isso aqui estamos hoje, exigindo do Governo respeito pelos utentes do IP3 e respeito pelos profissionais docentes. Tal como esta estrada faz falta aos portugueses, em particular aos que frequentemente circulam entre Coimbra e Viseu, mas a todos os que aqui passam, os professores fazem falta à escola pública, fazem falta à educação, fazem falta ao futuro do país, porque são eles que dão rosto a esse futuro. E nada mais havendo a dizer, meus senhores e minhas senhoras, tenho dito, a contra-inauguração irá com certeza continuar com outros momentos que estão certos, estou certo que ficarão gravados na memória deste povo e destes profissionais e, portanto, assim que concluirmos isto, que venham os croquetes. Os croquetes não, desculpem lá, porque não há croquetes, não é? Não há croquetes, não é? Não há croquetes. Então que toca música, vamos lá, força aí e obrigado.